quero dar as boas-vindas a todos vocês aqui presentes. Todos irão participar de 6 jogos diferentes ao longo de 6 dias. Os que vencerem os 6 jogos irão receber um prêmio bem generoso em dinheiro. Nós preferimos não revelar os rostos e as informações pessoais da nossa equipe para os participantes. É uma medida que adotamos para garantir a imparcialidade e a confidencialidade. Eu espero que entendam. Foi por isso que todos vocês confiaram na gente e optaram por participar desse jogo de livre e espontânea vontade. Eu vou dar uma última chance. Podem ficar ou desistir. Eu vou dar uma última chance. Quero dar as boas-vindas a todos vocês aqui presentes. Todos irão participar de 6 jogos diferentes ao longo de 6 dias. Os que vencerem os 6 jogos irão receber um prêmio bem generoso em dinheiro. Nós preferimos não revelar os rostos e as informações pessoais da nossa equipe para os participantes. É uma medida que adotamos para garantir a imparcialidade e a confidencialidade. Eu espero que entendam. Foi por isso que todos vocês confiaram na gente e optaram por participar desse jogo de livre e espontânea vontade. Eu vou dar uma última chance. Podem ficar ou desistir. Eu vou dar uma última chance.